Então, boa tarde a todos. Há aqui uma série de nomes conhecidos na lista, mas também bastantes que eu não conheço. Por isso, meu nome é Tiago Pereira, trabalho na Talos com o Vítor como Threat Researcher. O meu dia a dia é fazer análise de malware, de novas ameaças, mas também fazer análise de dados para procurar essas ameaças e saber qual a nova investigação que devo seguir. E é um pouco sobre isso que venho falar. Gostava de vos mostrar algum do trabalho que foi feito. Neste caso, o que se passa é que nós temos muitos, muitos dados, mas não somos só nós. Hoje em dia mesmo, empresas que não sejam focadas em segurança, têm, por causa dos seus sistemas de segurança, muitos dados. E começa a tornar-se um pouco difícil alguém fazer threat hunting em volumes de dados destes. E daí, este projeto que fizemos e que usamos diariamente para procurar ameaças neste mundo de dados que está à nossa frente. Portanto, gostava de falar-vos sobre utilizar o Spark, que é uma ferramenta de processamento de Big Data, de forma distribuída em vários sistemas, como se podem grupar ou criar clusters de eventos de segurança para reduzir o espaço de procura que um analista ou que um humano tem que procurar. Portanto, clustering large datasets. O primeiro passo é preparar os dados. Portanto, os dados estão em diversos formatos, guardados nos mais diversos locais, e a primeira coisa que temos que fazer é selecionar o que é que queremos utilizar para criar os clusters, e depois pegar nesses dados e transformá-los e codificá-los da forma correta para que os algoritmos das bibliotecas de machine learning e do Spark os possam processar. Portanto, estes são os dois primeiros passos na preparação de dados. Neste caso, tenho aqui três imagens. A imagem de cima mostra uma lista de comandos diferentes. Portanto, do lado esquerdo, um ID, que é o ID de um sistema, e do lado direito, um excerto de um comando que foi executado nesse sistema. E é isto que vamos usar para fazer o clustering. Estes comandos não são comandos aleatórios, isto são comandos identificados como suspeitos, pelos nossos sistemas, e que estão juntos para análise. No entanto, este sistema, esta técnica que vou descrever, pode ser usada não só nos nossos dados, como em quaisquer outros dados, quer sejam comandos, quer sejam tráfego num proxy ou numa firewall, qualquer tipo de dado pode ser agrupado, para facilitar a análise. Então, se olharem para a imagem do centro, tem umas strings, não acho que não vale a pena ir em grande detalhe a isto, do Spark. Portanto, Spark, neste caso, em PySpark, via Python, e o que é feito aqui é simplesmente lida os dados em JSON de um local, e depois é selecionada a coluna que tem os comandos. E os comandos são partidos, palavra a palavra. E o resultado disso está na imagem de baixo. Portanto, temos uma série de IDs, e depois, se repararem, do lado direito temos já, não comandos, mas palavras que foram extraídas dos comandos. E será isto que vamos, agrupar. Ou seja, nós estamos a agrupar palavras de comandos que foram executadas em determinado sistema. É este o nosso foco. Até é importante, quando vamos fazer isto, que seja alguém especialista na área, portanto, aqui alguém especialista em segurança que define o que é que vai ser clustered. E neste caso, o conceito base que estamos a usar é que ataques semelhantes deverão usar comandos semelhantes, embora possam não ser exatamente iguais. Portanto, como resultado disto, temos uma lista de palavras. Tendo aqui a lista de palavras, precisamos agora de a codificar de forma correta para que os algoritmos das bibliotecas as processem.
Neste caso, a biblioteca que nós vamos utilizar necessita de receber um vetor de contagens. Ou seja, se olharem ali para o exemplo de cima, temos o sistema 1, sistema 2, e do lado direito as palavras que foram usadas em cada um desses sistemas. Esse é o estado dos dados que nós temos atualmente e nós queremos transformá-lo em algo como o que está aqui em baixo. Temos as mesmas o sistema 1 e o sistema 2 e depois para cada um dos comandos passa a ser transposto para uma coluna e são contadas as ocorrências de cada um desses comandos. Portanto, e passamos a ter um vetor de contagens. Para fazer isto, o Spark já nos fornece nas suas bibliotecas de Machine Learning uma função chamada Count Vectorizer. E foi o que utilizamos aqui. Portanto, estão aqui os comandos, mais uma vez não vou percorrê-los um a um, mas o que acontece é cada ID, portanto, cada sistema, passa a ter agora, em vez de uma lista de palavras, uma lista de features. E estes features são um vetor com 10.744 posições e depois com uma contagem de ocorrências em cada uma dessas posições. E a partir deste momento estamos já numa fase que começa a ser um pouco mais interessante. Portanto, temos os nossos comandos preparados, os dados preparados, já temos uma lista que tem dados e vetores de comandos. Portanto, neste momento já não, se olharmos para os nossos dados, já não têm lá nem os comandos, nada disto, portanto, é uma lista de IDs e um vetor, portanto, é apenas numérico. E passamos para as fases seguintes. As fases seguintes incluem uma de redução das dimensões. Isto porque há muitas formas de fazer clusters. Em machine learning, diversos algoritmos, provavelmente o mais conhecido será o K-means. O que acontece é que estes algoritmos não funcionam quando os dados são muito, muito grandes. E então, dessa forma, temos que usar ferramentas como o Spark, em que o processamento é distribuído por vários sistemas. O problema é que nem todos os algoritmos conseguem programar de uma forma distribuída e, portanto, ficamos um pouco limitados. Uma das coisas que fazemos para melhorar o desempenho deste processo é fazer uma redução da dimensão dos dados, e já vamos ver como. Portanto, vamos transformar os dados que temos no fundo, vamos reduzir a informação que temos nos dados para uma informação digerida ou sumarizada. Em seguida, vamos computar a similaridade, portanto, descobrir que IDs, ou seja, que sistemas é que têm uma ocorrência de um conjunto de comandos semelhante entre eles. E depois, finalmente, agrupar estes sistemas e a partir desse momento teremos já algo com que trabalhar. Então, a primeira fase de dimensão de redução da dimensionalidade passa por utilizar um algoritmo chamado LSH, portanto, Mean Hash LSH. Isto é um algoritmo que tenta maximizar é um algoritmo de hashing, como nós conhecemos o SH1 ou 2, o 5, 6, etc. Agora, enquanto esses algoritmos tentam reduzir ao máximo as colisões, este tenta aumentá-las ao máximo. Portanto, ele quer que existam colisões. Neste caso, o que fazemos é executamos este minhash LSH em todos os nossos IDs e em todos os vetores de 10 mil e qualquer coisa, e o resultado será um vetor, em vez de ter 10.744 por comando, passa a ter apenas 10 por comando. Portanto, reduzimos aqui consideravelmente o volume de informação que tem que ser processado de seguida. E ficamos neste momento com uma tabela que tem apenas, do lado esquerdo, um ID, o tal ID do sistema, do lado direito, um array de 10 hashes. E a partir desse momento temos que calcular o que é semelhante. Como é que calculamos o que é semelhante? No fundo, vemos a sobreposição de hashes. Ora, quando há uma grande sobreposição de hashes, nós dizemos que os dois eventos são semelhantes. Quando não, quando existe, por exemplo, apenas um em cada 10, não é muito semelhante. Portanto, temos que nós próprios definir
neste caso foi definido como 0.2, se repararem ali na imagem de cima, está ali no 0.2, é o parâmetro que define a partir de que distância eu considero semelhante um evento ao outro, e depois o que se faz é uma análise de todos com todos. Portanto, vamos comparar todos os sistemas com todos os outros sistemas, utilizando uma biblioteca também já disponibilizada pelo Spark, que é o Approximularity Join, e isto vai produzir uma lista de IDs, portanto, de sistemas semelhantes, ou em que ocorreram conjuntos de comandos semelhantes. Para fazer isso, utilizamos também como critério a distância de Jacquard, que está também é o último parâmetro da função acima, e a função de Jacquard é algo muito, muito simples, que é, no fundo, o número de itens semelhantes sobre o número total de itens, ou algo muito parecido com isto. E ficamos, portanto, com uma lista, como devem imaginar, enorme, porque nós comparamos todos com todos, enorme, de pares de eventos semelhantes. Ora, o que nós fizemos foi algo como isto. Nós tínhamos um conjunto de itens, como do lado esquerdo, cada item corresponde a um sistema, não sabíamos qual era qual. Se quiséssemos fazer uma investigação, teríamos que pegar numa das bolinhas e analisá-la mais a fundo, ver o que era, o que é que não era, e transformá-la, de repente, nesta imagem do lado direito, em que temos uma série de bolinhas, no fundo as mesmas bolinhas exatamente, mas já ligadas às outras bolas que são semelhantes. Isto é um avanço, mas se nós olharmos para isto, ficamos um pouco a pensar, isto não me ajudou nada. Eu, se quiser pegar nisto e fazer uma investigação, vou ter que escolher à mesma uma das bolinhas, ok, depois consigo ver que outras bolinhas são semelhantes, isso pode ajudar-me um pouco, mas continuo a ter que ir um a um fazer a minha investigação. Então, como é que podemos melhorar isso? Passo seguinte, algo que é muito poderoso são os grafos, ou gráficos, portanto, os algoritmos baseados em grafos. E existem bibliotecas, neste caso até uma para Spark, que é muito poderosa, que é o GraphFrames. E nós podemos recorrer a esses algoritmos, já que isto são de facto grafos, não é? Portanto, temos nós e temos ligações entre eles, para tentar aproveitar esses algoritmos e agrupar melhor os dados. Portanto, o que fazemos é, como está nessa imagem acima, utilizamos um algoritmo de grafos chamado Connected Components, para identificar quais são os componentes ligados uns aos outros. E é o que vem na segunda imagem. Portanto, na primeira imagem temos a tal barafunda de ligações. Na segunda imagem continuamos com uma enorme barafunda de ligações, mas desta vez cada item ou cada sistema já tem uma cor. E sistemas semelhantes têm a mesma cor. E finalmente, se agruparmos simplesmente com Group By, no Spark, estas cores, ficamos com a imagem final, que é esta do lado direito. E agora sim, já temos algo em que se possa pegar. Já não temos um número de pontinhos enorme que não nos diz nada, já temos conjuntos. Estes conjuntos têm várias vantagens. Uma delas é que reduz, de facto, o espaço de procura para alguém que faça threat hunting, ter que poder escolher aqui o maior, o menor, ou até filtrar por características. E o segundo é que, no fundo, enriquecem a informação que temos. Em vez de termos informação de um evento que aconteceu num sistema, temos informação desse evento e de outros eventos que aconteceram em sistemas que também são semelhantes, embora não iguais. Eventualmente, nums pode ter acontecido mais qualquer coisa que nos dá uma pista adicional do que noutro. E, no fundo, este é o resultado que temos desta análise de dados. Então, uma vez que temos os dados em clusters, vamos olhar um pouco para eles e ver o que é que lá está presente. O primeiro cluster que nós olhamos
e que nós temos aqui este Who is Eric, é o nome desta, que nós demos a esta pequena secção, já vão perceber porquê, tem um conjunto de comandos que são todos diferentes, porque os comandos usam IDs únicos que são gerados em cada sistema, mas que são semelhantes, sem dúvida. E verificámos que foram clustered em grupos corretamente. Portanto, ficámos muito satisfeitos por ver que, de facto, o clustering estava a funcionar. Ora, estes são alguns dos eventos, algumas das linhas do cluster. E se olharem para isto, tem aqui sempre no argv, portanto, no comando, um wscript, seguido por algo que está no programa data e seguido por vários IDs numéricos que são sempre diferentes. E no fim, aparece sempre um --- is Eric. Para isto é curioso, achamos interessante e é claro que isto é tão curioso e tão típico que assim que fizemos a primeira pesquisa no Google por is Eric, descobrimos que vários documentos de vários researchers e várias companhias de segurança que investigaram isto e pudemos saber logo que isto era de facto um adware chamado DLPLY, que é muito comum. E de facto era um cluster bastante grande este. Possivelmente o melhor, acho que foi o maior, acho que foi por isso que o escolhemos. Segundo cluster. Hiding a miner on exchange servers. Na altura em que estávamos a fazer isto, o Microsoft Exchange foram tornadas públicas várias vulnerabilidades e estavam a ser ativamente exploradas na internet. E então achámos interessante ver um dos clusters com o Exchange. Uma coisa que nos saltou à vista foi estes três comandos, por exemplo, e havia dezenas destes, são completamente distintos uns dos outros. Mas, no entanto, foram clustered no mesmo cluster. Isto porquê? Aparentemente pode parecer um erro ou estranho o algoritmo ter dado este resultado. Mas não, o que se passa é que nós fizemos o cluster por sistema e não por comando. Ou seja, se havia vários comandos diferentes que eram executados em todos os comandos diferentes em vários sistemas, portanto, grupos de comandos semelhantes em vários sistemas, estes acabariam por estar juntos. Ora, olhando para isto, começámos a investigação. E o que é que aconteceu? Olhando para isto, começámos a investigação e vimos que o que é que se tinha passado. Então, se formos olhar para o histórico de atividade de alguns dos sistemas, e apercebíamos que tinha sido iniciado pelo processo w3wp.exe, isto é o processo do Microsoft IIS e também usado pelo Microsoft Exchange, e este executava um script PowerShell codificado, que acabava por fazer o download de outro script PowerShell e executava. E finalmente, esse segundo script PowerShell apagava os logs da PowerShell, fazia o download do malware e preparava-o para execução como serviço. Quando criava o serviço, utilizava esta string que está aqui na imagem do centro, começa por D, esta string muito estranha na criação do serviço. Eu não conhecia, tivemos que procurar isto à internet e isto é uma forma de criar um serviço de uma forma unstoppable, portanto, através das ferramentas normais de gestão de serviço no Windows, não é possível parar este serviço e fica também escondido, não aparece nas listagens de serviço. Finalmente, o que é que estava a ser executado? Foi relativamente simples ver o que estava a ser executado, porque pegando na sample e executando-a, no tráfego de rede tínhamos este tipo de comunicações. E se repararem, há ali uma parte que diz agent XMRig 6.9.0, ou seja, isto era o XMRig, era um miner, no fundo, que estava a fazer Monero mining. E, finalmente, o último exemplo que temos sobre estes clusters
É sobre o threat actor TA551. Isto é um nome que uma outra companhia de segurança deu, mas penso que foi a primeira a nomeá-lo, que é um ator de malware financeiramente motivado. Portanto, ele está focado em bankers e em obter informação que o permita lucrar com essa informação, e é conhecido por distribuir, tem técnicas e procedimentos muito consistentes. Portanto, nesse aspecto é fácil identificar que isto pode ser, desde que uma determinada atividade pode estar relacionada com este ator, e é conhecido por usar o Sniff, Valak e IcetID como malware. Neste caso, o cluster foi aplicado, nós escolhemos mesmo usar o cluster só em 2 dias, penso eu, para olhar só para ameaças recentes. Queríamos encontrar algo que estivesse a acontecer só agora. E reparamos num cluster, que é com uma série de comandos iguais a estes que vêm aqui na imagem, que estavam, no fundo, a ser executados os ficheiros JPEG e DLL sendo registados em serviço. Isto é o comportamento típico deste tal Threat Actor TA551. Então, olhando mais uma vez para o histórico de comportamento de cada uma das máquinas, o que é que vimos? Era entregue um e-mail cifrado com um attachment chamado request.zip. Uma vez decifrado esse zip, continha um documento Word com uma macro. Esta macro escrevia um ficheiro.hta para o disco, executável, e a partir daí era escrita para o disco também o ficheiro.jpg, que na verdade é um DLL, e o JPEG era então registado no sistema como um serviço, que a partir desse momento começa a correr como SVC host e a comunicar com o C2. Ora, o que foi tudo isto é exatamente as técnicas, exatamente o procedimento do TA551. O que é estranho é o payload final. Portanto, o C2 e que nós verificamos, e a utilização do ponto bazar como DGA mostraram que isto era de facto um malware mais recente, chamado Bazaar Backdoor, e que, no fundo, este ataque estava ainda nessa semana. Depois verificámos que havia também outros researchers no Twitter a discutir exatamente o mesmo, portanto, uma mudança de comportamento nessa semana, de que este ataque passou a usar o Bazaar. Finalmente, passado 1 hora de instalação do Bazaar, ainda nos apercebemos de uma segunda atividade. O Bazaar escreve para o disco um novo ficheiro e executa-o. E este ficheiro desata a comunicar com uma série de IPs do TrickBot. Portanto, o que nós acabamos por observar aqui foi um novo comportamento do TA551, que passa a utilizar o Bazaar, e esse Bazaar depois instala o TrickBot nos sistemas infectados. Pronto, e foi isto que tinha para vos mostrar. Em jeito de conclusão, mais uma vez, os eventos de segurança estão a aumentar, não é? Nós cada vez temos mais ferramentas, também cada vez há mais capacidade de guardar informação com a cloud, que nos permite gerir e ter cada vez mais informação, e já que a temos, podemos usá-la. Portanto, ferramentas de Não, análise de não Big sabe, Data, está a tirar como deve ser, não sabe. podem ser usadas, podem e devem ser usadas cada vez mais por equipas de segurança. E, como estamos aqui, agrupar e fazer cluster é uma forma de reduzir o espaço de procura, para análise humana. Finalmente, é também interessante falar no que não foi agrupado. Portanto, o que foi agrupado é interessante, portanto, são algo que acontece em vários sistemas, mas o que não foi agrupado também é, porque é algo mais único e pode, por vezes, ser ainda mais interessante. E é isto que tenho para vos mostrar. Se alguém tiver questões, estou disponível.